Olá, sejam Olá. muito bem-vindos, bem-vindas aqui. É, segunda edição do Casarara. A gente vai estar conversando um pouquinho aqui sobre manifestações artísticas como forma de protesto. Eu sou o Vinícius. É, eu gostaria que vocês se apresentassem para a gente começar a desenvolver esse assunto aí. Quem vai primeiro? Eu posso ir primeiro. Vai lá. Prazer, meu nome é Gangrena. Eu tenho 23 anos, eu sou aqui de São Paulo. Eu trabalho com artes visuais, e música já tenho uns 4 anos. E é isso. Você atua então com música. Na real, eu sou DJ, produtor musical e artista visual. Faço performance, maquiagem, mas também ligado ao som. Ah, sim, massa, massa. E você que está aqui do lado para mim? Olá, eu sou Ziel Carapotor. Bom dia a todos presentes. Olá, Vinícius. Olá, Angrina. É, sou indígena da etnia Carapotó, né, povo originário do estado de Alagoas, aqui no Brasil. Tenho 27 anos, resido em Recife, no estado de Pernambuco, desde o ano de 2015, e sou artista multimídia, tá, e atuante principalmente na área da performance. Mas, pessoal, eu vou pedir para vocês para girarem o celular, deixar ele na horizontal e daí ativar a opção de rotação do celular para poder ficar certinho. Tá, pintar aqui. Aí, ó, perfeito. Se vai. Tá certo aqui? Johnny, bem-vinda também. Bom, Zé, a gente já foi aí, fomos contemplados com a sua performance, né? Incrível. E bom, antes da gente falar um pouquinho do que eu já vi aqui, eu gostaria que a Johnny se apresentasse também, por gentileza, acabou de chegar. Eu não te escuto. O pessoal está conseguindo ouvir? Não, não. Acho que o microfone está desligado. Olá, olá, boa tarde. Assim, boa tarde. Agora sim, né? Agora sim. Boa tarde, meu nome é Johnny Moura. Sou nascido e criado em Pirapora, Minas Gerais, ribeirinha do Rio São Francisco. E tenho formação aí pelo campo do design, da arte e da moda, e atuo nessa multidisciplinaridade entre esses campos, e venho sempre pesquisando, a partir do desenvolvimento sustentável, formas decoloniais, né, de produzir conhecimento e de gerar empregabilidade dentro, né, da comunidade negra, LGBT, entre corpos dissidentes, né, travestis, trans masculinos e não binários. Tem um projeto, uma plataforma que chama Trash Real Oficial. É uma plataforma de uma plataforma independente coletiva, né, onde a gente trabalha esses campos da moda, misturando música, arte, dança, produzindo cultura a partir de corpos dissidentes, né, como eu já falei. E ultimamente tem surgido várias coisas assim que ao longo da nossa conversa eu vou contando assim sobre. Basicamente isso. Hoje estou residindo em São Paulo, morei em Belo Horizonte, né, por 10 anos, e agora tô aqui em São Paulo morando e cavucando outras possibilidades. Massa, também sou de Minas Gerais. Também sou de Minas Gerais, mas Ah, morando no Paraná. Eu sou de Divinópolis. sim. Ai, sim, já aprendi, não. Massa, massa. Bom, gente, a respeito dessa questão de manifesto artístico, né? Eu queria entender de vocês o que que vocês entendem, né, como protesto nesse aspecto de produção, né? A gente tem aí N expressões artísticas, né?
A gente acredita que tudo tem política, mas algumas obras, algumas manifestações artísticas, elas têm mais poder nesse sentido de construção de consciência social, né? E eu queria ouvir de vocês, uma pessoa por vez, como que vocês compreendem esse conceito de protesto dentro do que vocês fazem? A gente pode começar com Ziel, quem quiser começar. Vamos lá, então, vou começar, porque a gente sempre fica nesse aguardo, né, nessas pausas, quem vai falar agora, nesse momento, nas intermediações com a tecnologia virtualmente. Mas, enfim, trazer gente é uma felicidade, queria agradecer mais uma vez o convite, tá participando do evento, a toda a produção, toda a galera, os colaboradores da Casa Arara, né, pela iniciativa. E muito importante, inclusive, a temática abordada aqui hoje, né, entre nós. O que eu acho, enquanto ação artística como protesto, eu acho que, a partir da minha experiência e minha existência, eu acho que o simplesmente fato de existir enquanto indígena, enquanto negro, enquanto corpo dissidente, né, em geral, eu acho que já é um ponto, enquanto protesto, uma ação política, esses corpos transitarem na sociedade, né? Eu acho que isso, por si só, já é um grande protesto, né? Igual uma árvore que passa 50, 100 anos ou mais existindo em qualquer lugar nesse planeta, né? Tendo a dimensão das camadas de problemas que temos atuando contra isso, né? Contra essas existências. Enquanto ação artística, mais diretamente, eu acho que é a consciência. Eu acho que é a nossa consciência enquanto agentes, né? Agentes que provoca, capazes de provocar agências, né? E essa consciência, eu falo enquanto corpo indígena, uma consciência dessa potência, né, de tudo que a gente carrega conosco. A gente já nasce dentro de uma lógica no qual a gente se vê muitas das vezes incapazes, né, incapazes de viver, inclusive, não só de produzir artisticamente, não só de se expressar, e muitas das vezes não reconhecendo, né, essa potência em nós, né, na nossa ancestralidade, espiritualidade, na nossa relação com a natureza, com o mundo. Eu acho que ações artísticas que expressam isso, eu acho que vai nesse sentido, né? Por exemplo, tem uma infinidade de artistas, né? Indígenas, por exemplo, Jair Lisbel, Denis Baniwa, Daira Tucano, o Iraça Doma, né? Que mexe e que vem carregando todas as camadas de ancestralidade, cosmovisões de seu povo, de sua cultura, e se expressa e projeta isso para o mundo. Eu acho que é muito sobre isso. E abordando questões que vai desde uma abordagem que toca, né, nessas questões originárias, mas também que acaba atravessando questões de gênero, questões sobre racismo, preconceito, questões políticas, né, da sociedade, enfim, toda essa conjuntura. Né, até porque eu penso que todas as problemáticas coloniais estão atreladas, principalmente aqui, partindo do contexto do Brasil, atreladas, aos povos originários, de alguma forma. Com certeza, né? Com certeza. Eu acho que, na verdade, quando a gente pensa em povos originários, vem à tona automaticamente a colonização, né? E quando a gente pensa em processos de colonização, a gente encontra um problema em comum, né? Em toda a América Latina e que acaba racializando vários corpos, né? Então, a gente está dentro desse espaço onde existir por si só é uma forma de manifesto, é uma forma de revolução. Quando você decidiu ir para o caminho da performance, pô, na performance é onde eu vou conseguir colocar para fora aquilo que eu sinto. Quando você encontrou essa expressão artística, essa forma de manifestação, como algo que realmente te contempla?
Só complementando, eu achei muito importante a fala de. Deixa eu lembrar aqui o que eu iria dizer. Eu também acho como protesto para nós, né, esses corpos enquanto LGBTQIA+, enquanto negros, enquanto trans, enquanto indígenas e qualquer outro povo tradicional, eu acho que. Enquanto protesto, é essa iniciativa de preparar o terreno para os nossos, de abrir possibilidades, de abrir frestas, né? A gente, por exemplo, enquanto indígena, a gente não tem muitas das vezes referências em nada, né? Há muitos lugares, há muitas lacunas, né? A gente não tem. Agora temos, né? É algo bem recente, mas eu cresci sem ter, né? Sem ver indígenas na TV, nos programas. Sem ter muitas referências, né? Principalmente pelo meu contexto de aldeamento no interior, enfim. E eu acho que o meu lugar enquanto artista também é abrir, né? Sinalizar que somos capazes e preparar o terreno para os outros de mim. É um pouco sobre isso. A minha história na arte em geral é muito estranha, assim, muito surreal, eu acho, assim. Porque do nada, em 2015, eu decidi fazer artes visuais, assim, sem nem saber o que era. Arte, essa arte, enfim, esse circuito, esse mundo, né? Mas aí eu tive como referência um professor de artes, né, Judivan Lopes, eu acho que foi aí a minha orientação, de fato, ele que me colocou, né, ele que me fez me interessar e entender, compreender a arte, que inclusive os primeiros encontros com a arte não entendi muito bem, enquanto ensino médio, né, tipo, porque eu nunca tive aula de arte, aí fui ter no ensino médio com alguém formado em artes. Aí a pessoa vem mostrar, né, dadaísmo, surrealismo, todos os movimentos, enfim, aí dá um nó na cabeça. E aquilo me tocou de uma forma no que eu quis aprender. E, enfim, só sei que terminei ensino médio e disse, vou fazer artes visuais. Não tem Alagoas, né, a Universidade Pública Federal não oferece cursos visuais e eu tinha que sair. Mas, enfim, é uma grande história. Adentrar enquanto linguagem na performance, né, foi a partir de uma conversa. Eu estagiava no Museu de Arte Moderna, aqui de Recife, Mamã, né, e foi uma conversa com a diretora, né, porque estava rolando o Salão de Artes Visuais, e aí eu queria submeter um projeto de alguma obra. E aí, em meio à construção e pensar o que eu poderia propor, né, qual seria a linguagem específica dentro do campo das artes, da obra, aí ela falou, por que você não faz performance, né? E a partir daí eu fui compreender. E é interessante quando eu falo dessa consciência, né, e ela falou uma fala muito bacana, assim, que me despertou, né, olha. O que você faz, o que seu povo representa, né, o seu modo de ver e de entender o mundo é uma ação performática e você pode trazer isso, né, para esse campo, esse circuito que tem uma lacuna enorme, né? E depois de compreender, de pesquisar muito, eu compreendi, né, eu tenho essa consciência hoje que a performance ela está dentro que a gente nasce, na roda de Toré, na fogueira, né, e tem essa dimensão do corpo em si, né? O corpo com potência e tudo junto, sem separação, né? O corpo em movimento, a música, o canto, e é isso. Eu acho que a performance é interessante porque ela usa o corpo como dispositivo primário, né? E não existe mais nada mais potente do que o corpo em si, né? Hoje eu estou utilizando muito também a linguagem audiovisual, inclusive também por complementar e de encontro com o que eu penso, né, o meu entendimento de mundo, porque o vídeo enquanto linguagem consegue capturar o audiovisual, né? É o corpo, eu posso trazer a música e juntar todos esses elementos em um único produto. É porque eu sempre senti falta, assim, por exemplo, eu gosto de pintar, de desenhar, mas eu acho que a minha compreensão de imagem, né, não é a compreensão que consegue se externar, por exemplo, em ver uma pintura, né? Porque falta na minha concepção, na minha criação, né? Eu fui tudo junto, assim, imagem, música. Por exemplo, eu adoro participar eu adoro instalações também, porque instalações realmente têm esse contato, você adentra, né? Você
enfim, interage mais, tem toda essa questão. Mas é isso, a performance ela surge com isso, né? Dessa consciência mesmo do que eu carrego em mim e que isso pode, de alguma forma, mudar um pouco, pelo menos tentar, esse imaginário do que é ser indígena, né? Do que é ser nordestino. Tem gente que nem sabe que existe indígena no Nordeste, tem gente que não compreende que tem indígena com barba, enfim, aí chama de muitas questões de caboclo, mulato, enfim. E é isso. E eu uso a performance para tensionar mesmo todas essas camadas, essas problemáticas, né? Todas essas coisas que vêm se mantendo e se atualizando ao longo desde que esse país. E, bom, é interessante pensar que, como você disse, a performance, né, ela vem da questão do repertório, né, da identificação com aquilo, o corpo em si, né, diferente do teatro, que você entra num personagem, a performance você vai trazer algo de você, né, vai trazer algo que é seu, que você está sentindo, mesmo que a gente recorra a elementos cenográficos e tudo mais. A performance tem essa característica de repertório, né? De existência mesmo. E várias formas de aplicação. Eu queria saber, Gangrena, como que você traz esse protesto no seu trabalho, assim, de que maneira que você mescla as coisas que você faz, a música, como que você vê esse ato político acontecendo em si, no seu trabalho? Certo. Então, eu diria que o lado político da minha arte, ela se diz muito mais como algo interno, porque... Tá saindo áudio? Porque eu por ser uma pessoa branca e privilegiada, eu busco talvez o protesto contra... Tá Tá um baixo. áudio aqui. Tá baixo? Tá, ixi. Vê se melhora se eu falar mais perto do celular. Ótimo. Então, como eu dizia, talvez o protesto que eu busco na minha arte seja também muito sobre um protesto interno contra coisas que na minha vivência sempre foram muito presentes, como, por exemplo, a criação por uma família branca de parte europeia. Então, ser inserido já no racismo, na transfobia, em todas essas coisas que a sociedade sempre está colocando na gente. Então, a gangrena surge nesse protesto de eu quebrar várias coisas que foram feitas na minha vivência e sobre conhecer outros mundos, outros universos, outras camadas de mim e do mundo onde eu posso acessar, com essa parte da performance, da expressão, da maquiagem, do som. Mas geralmente eu trabalho tudo com formas abstratas e nada muito direto, assim. Nunca são mensagens diretas, são muito mais sensoriais, assim, eu diria. Entendi. Então, de alguma forma, você pega isso que essa construção que te foi dada, que foi imposta, e conforme você vai desconstruindo isso, você vai aplicando de alguma maneira mais subjetiva isso no seu trabalho. Exato. Talvez, como, tipo, eu sempre falo que eu uso o nome gangrena do fato de, tipo, me apodrecer tecidos que existem em mim, sabe? Então, a minha arte é sobre isso, sobre tirar coisas que já estão vivas e talvez tirar, sei lá, ressignificar isso, entendeu? Ressignificar minhas dores, as minhas dúvidas, as minhas vivências, de certa forma, e transformar isso em arte, assim. Eu também sempre tento abordar sobre a saúde mental, que é uma coisa que eu vivi bastante e vivo até hoje. Então, é um protesto sobre, também não só político, mas um protesto contra a nossa existência, sabe, até. Como seres físicos, assim, por exemplo. Tipo, tem aquela coisa da individualidade também, né? Da coisa pessoal que a gente acaba colocando para fora. Johnny, você, como você acredita
que o seu trabalho traz, né, essa proposta assim de protesto, e de que maneira você atua nessa área? Eu acho que basicamente por ser. Acho que é meio redundante falar isso, mas você pensar que apenas uma travesti negra no Brasil tem um cargo de liderança e está apresentando um trabalho numa semana de moda autoral brasileira, que é a Casa de Criadores, onde eu faço parte. Se você pensar que existe apenas uma dentro do evento e apenas uma no Brasil, né, tendo esse cargo de liderança e de direção, eu acho que a partir daí dá para a gente pensar que meu trabalho ele não é só um protesto, mas é também uma forma de demonstrar, né, o quanto os acessos no Brasil são tipo muito escassos, assim, né? O acesso onde eu tô agora, ele vem de um privilégio também, né? Muitas das minhas estão nas ruas prostituindo, em plena pandemia, né? Tipo, de pensar nisso, sendo mortas, né? Todos os dias. Eu acho que isso é. E ainda assim, não tendo, né, o tamanho, reconhecimento e o fomento, né, e o financiamento do meu trabalho hoje em dia. É importante pensar, tipo, o que também é protesto, sabe? O que é protesto? Do que estamos falando sobre protesto, né? O que é protestar? Talvez a gente esteja até protelando, né? Essas formas de protesto, assim, deixando para apresentar o protesto apenas enquanto estética, né? Mas eu acho que, tipo, pensar nessas subdivisões assim que são mais conceituais, né, tipo do meu trabalho de falar sobre o protesto não como uma pessoa protestante que está gritando na rua pedindo por atenção, mas de pensar silenciadamente, né, como que o meu trabalho também é essa forma de protesto, né, estando nos lugares onde eu estou, sendo quem eu sou, possuindo a corporalidade que eu tenho e mesmo assim ainda transparente, né, invisibilizada às vezes. Eu acho que poderia ser sim uma forma de protesto. Meu trabalho é uma forma de protesto. E é isso, eu vejo meu trabalho como essa abertura, né? De grandes portais assim para as minhas e para os meus que estão ao meu redor, assim. Eu acho que é sobre protestar de forma que não só eu tenha voz, né, mas que as pessoas que estão andando comigo também tenham e que De estejam, alguma né, forma, né? nos mesmos lugares. De alguma forma, existir se torna um protesto, né? Quando a gente vive num Sim. país racista, transfóbico, então ocupar o espaço que você ocupa, que aos olhos dos outros é um espaço que não é digno seu, né? É uma forma de protesto, com certeza, porque tem esse rompimento, né? Dessa lógica colonial que a gente vive. E eu queria saber como que na moda você mescla a questão da transgênero, por exemplo, com a questão étnica. Se na hora de elaborar, por exemplo, as peças, na hora de criar, né, a sua concepção artística, como que ela é atravessada por essas questões? Não sei se ficou clara a minha pergunta. Não, ficou assim. É porque ultimamente tenho pensado muito, sabe, nessa palavra moda, assim, como algo para ser usado no meu trabalho. Tenho vindo pesquisado e tendo entendido de onde que vem, né, essa palavra, principalmente, que vem da França, né, no século XV. E eu fico imaginando que não tem mais nada a ver, né, essa palavra com o meu trabalho. Assim, muito, tô tentando, até nessas falas que eu venho fazendo, tentando explanar isso para a gente conseguir chegar em outros lugares que não seja voltar lá no século XV, porque eu acho que é para frente, né, que se anda,
E eu tenho entendido, primeiramente, e quero explanar aqui, hoje o meu trabalho não tem o foco, mesmo que eu tenha, que eu faça peças de roupa, e que geralmente não são peças de roupas que são vestíveis, né, no cotidiano, e que talvez sejam peças de roupas que vão só para museu ou para só para um palco. Eu tenho dito que a moda não faz mais parte, assim, do meu trabalho, realmente, assim. Eu quero meio que até entender, né, essa missão, assim, de conseguir trazer para um outro pensamento a partir, tipo, da expressão, né, e não ter a moda como vetor principal de expressão, né? Não ter ali, tipo, a gente, quando você estuda moda, você aprende que a moda, ela é a expressão, né, do ser humano, assim. A gente nasceu pelado, e aí a gente foi se vestindo, e hoje a forma como que você, né, veste as roupas é a forma como você se expressa no mundo, e isso tido como moda, né? Mas que, na verdade, foi o que era copiado, né? A burguesia copiava do clero, e esse era o padrão, assim, né, de falar sobre moda. Esse era o padrão. Era, tipo, sempre a classe baixa olhando para a classe alta e tentando se encaixar naquela imagem, né? Que até hoje a gente vive a mesma moda, né? A moda está aí do mesmo jeito, a gente olhando para fora e reproduzindo essas imagens do mesmo jeito. Então, é por isso que, pensando por esse âmbito, assim, não, o meu trabalho não é. Eu não quero falar sobre a moda nesse aspecto, assim, nesse ambiente. Eu tenho até um pensamento aqui que eu escrevi um dia desses, que me fez chegar nesse pensamento, assim, de entender por que que é preciso eu entender o meu trabalho como outras estruturas, sabe? Como empregabilidade, como essa convivência em coletivo, né? Que você falou da ancestralidade, falou dos traços étnicos. Eu acho que faz muito sentido, né? Tipo, o meu trabalho hoje em dia, cada vez mais eu quero trabalhar em coletividade, e eu acho que isso faz muito parte, assim, da nossa ancestralidade, né? De pensar que antigamente eram tribos, né? Que viviam de conjunto e que cada tribo tinha seus costumes e cada tribo tinha ali seus valores, mas que todos trabalhavam ali em comunhão, em união. Né? E hoje no meu trabalho, e tendo como pesquisa também, eu falo muito sobre isso, assim, esses traços étnicos, não só na imagem, na estética, né? Porque eu trago também isso, misturado com a contemporaneidade, mas também pensar nisso enquanto família mesmo, sabe? Essa ancestralidade através da família. E isso, e sobre a moda, eu acho que a gente não pode mais identificar ela como um padrão, sabe? Como um padrão de identificação mesmo das identidades. Porque isso é uma construção eurocêntrica, é uma construção completamente exclusivamente branca, né? Então, eu acho que por isso, a partir de agora, a gente deve intitular a moda não como um único marcador de identificação, mas sim utilizado o comportamento enquanto forma de expressão das nossas vivências, tá? Eu acho que pensar o nosso comportamento que a gente vai fazer, independente da roupa que a gente está usando, principalmente, né? A gente não sai pelado, né? Lógico, mas pensar o nosso comportamento como expressão dessa identidade, sabe? E aí isso não tem nada a ver com moda, né? Porque a moda não era sobre um comportamento que era baseado no valor monetário, né? Eu acho que hoje a gente caminha para um valor muito mais cultural, social. Pelo menos no meu projeto, a gente tem essas alianças, assim, né? De trabalhar com cultura, com empregabilidade travesti, com empregabilidade trans, com pessoas nordestinas, indígenas, não binárias, lésbicas, sapatônicas, toda essa cavidade, né, de identificação de gênero que a gente tem ao nosso redor, né, que eu tenho ao meu redor. É muito interessante o que você falou sobre comportamento, porque
Existe esse background assim, né, onde as pessoas acreditam que eu uso a roupa para colocar para fora o que eu estou sentindo. Eu uso tal roupa para me expressar. Mas quando a gente para para pensar nesse movimento contrário que você propôs, e não, pera, o que eu estou sentindo não é a roupa que vai determinar. E pensar também que existem outras formas, né, para além da roupa, de externizar aquelas sensações, aquelas emoções, né? E fazer esse movimento contrário que você está propondo, eu acho que ele é muito interessante porque a gente volta a olhar para nós. Porque essa ideia de que a gente se veste conforme o que a gente está sentindo carrega um pouco da necessidade de mostrar para o outro o que a gente está sentindo, né? Então, quando a gente está seguro com o nosso comportamento, independente da roupa, a gente se volta para nós mesmos e é um movimento bem interessante e acredito eu que de ruptura, né? E você apresentou uma perspectiva bem nova aí em relação a isso. E gosto bastante, te agradeço por isso. Se vocês tivessem a oportunidade aqui de perguntar algo uns para os outros, vou fazer a mesma brincadeira que rolou na talk anterior. Tem alguma curiosidade que vocês compartilham entre vocês, que vocês gostariam de se questionar aí? Sobre o trabalho um do outro, uma da outra? Esse é aquele momento. Não só eu vou perguntar aqui, vocês têm alguma dúvida? Mas acho que eu vou iniciar assim. Não sei se vai ser necessariamente perguntas ou, enfim, é o meu olhar sobre, mas eu acho que a primeira vai ser para a Brangina. Eu achei muito bacana quando ela fala: olha, o meu protesto é, digamos que, comigo mesmo, né? Eu me coloco tentando romper com algumas amarras, né? Isso é muito bacana de ouvir enquanto uma pessoa lida, né? Mesmo que seja de uma forma simplista, porque, enfim, como pessoa branca, mas eu acho que ela se colocou enquanto, né? Eu queria, porque assim, a gente não escuta muito isso, né? Na verdade, eu acho que a gente escuta muito mais da gente, mas é difícil a gente ver. Eu achei muito bacana, assim, como é adentrar a partir, como é estar, né? Na verdade, inserida entre pessoas como, por exemplo, eu, John, né? A partir desse discurso, né? As inquietações, as afetações que você sente, assim, e como é que se dá essa compartilha, né? Dessas relações de alteridade entre você e seu corpo, entre essa tentativa de estabelecer uma ruptura, mas que é complexo, né? Também, porque são muitas camadas. Me fala um pouco, assim. Eu acho que tudo também pode começar pela vivência, sabe? Assim, as pessoas que eu tenho ao meu lado, que eu prezo pela amizade e pela presença, assim, sempre estando disposto a ouvir, escutar e aprender, saca? E também a procurar e me informar, não sempre só esperando que as pessoas venham atrás, que venham me dar informação, né? Eu vou atrás da informação. E eu acho que eu também, quando me coloco nessa posição de querer quebrar essas coisas, esses conceitos e essas coisas que foram impostas já na minha vivência e tal, eu começo a também descobrir outros lados de mim mesmo, sabe? Hoje em dia eu me entendo como uma pessoa não binária e muito sobre o que a Johnny estava falando. Da vestimenta é muito, muito, muito importante, porque as pessoas hoje em dia elas colocam talvez as vestimentas como isso, né? Como te enxergar. E eu, como uma pessoa não binária, também entendo que a vestimenta não é a minha forma de expressão, porque se você for olhar as minhas roupas, são ditas masculinas, né? Entre aspas. E isso não me diz, sabe? Não é porque eu estou com uma roupa dita masculina que eu quero ser lido como um homem, sabe? Mas isso, sobre isso que a gente estava falando, eu acho que é muito sobre as pessoas. Assim, hoje em dia o meu ciclo são de travestis, pessoas não binárias, pessoas pretas que estão sempre ali ao meu lado, e isso é muito foda, assim, sabe? Você quebrar uma visão de 20 e poucos anos de vida e entender que existe muito, muito mais, assim, para além, saca?
existem essas limitações, né? Infelizmente, o sistema que está disposto, ele afasta as pessoas, né? E aí, às vezes, acontece de algum momento das nossas vidas, a gente fala, opa, eu me identifico mais com esse grupo, eu me identifico mais com essa galera do que com essa galera da minha família que está impondo valores que eu não compactuo, né? E esse momento de ruptura que a gente tem com a tradição familiar, com a própria tradição patriarcal, né? É um momento muito decisivo nas nossas vidas, né? Independente dos recortes a qual pertencemos, essas rupturas, elas são muito provocativas para o sistema em si, né? E as pessoas se unirem, as pessoas dialogarem, as pessoas entenderem as diferenças umas das outras, realmente é uma arma, né? É uma arma. E, bom, corpos distintos, corpos dissidentes, eles tendem a ganhar quase que um papel, uma obrigação de ensinar sobre isso, né? Então, também é interessante pensar que, assim, não, você não tem que aprender sobre, você não tem que ter uma pessoa negra te ensinando o que é racismo, sabe? Você tem que ter as suas ferramentas para entender que aquilo existe, que aquilo é ruim e romper com isso, né? Então é um processo individual também. Existe um sistema que nos torna racista, existe um sistema que nos torna transfóbicos, mas nós que temos que romper com isso, né? É claro que não dá para falar só dessa questão de particularidades, né, de pessoas buscarem esse autoconhecimento, porque também depende muito da educação, né, o papel do Estado diante disso também, o papel das organizações. Acho que a Johnny vai saber falar bem também dessa questão de economia solidária, né? Dessa questão de redes que estão se formando, que são muito importantes. E eu queria saber como que vocês estão dialogando com outros grupos, como vocês participam de coletivos, como que funciona esse tipo de organização para vocês. Eu acredito hoje que ninguém está produzindo sozinho, sozinha, né? Estamos num momento bem entrelaçados aí nos processos produtivos. Aí eu queria que vocês comentassem um pouquinho Posso sobre a ficar, percepção mano? disso. Vai lá. Sim, é muito doido pensar assim como a pandemia, ela, inclusive, né, falando sobre o momento atual, como foi muito doido assim ver como os ajuntamentos aconteceram assim, né? Pelo menos nesse âmbito do meu trabalho, foi se formando, sabe, rede de agrupamento, assim, as pessoas foram se identificando e se ajuntando para fazer um trabalho em prol de algo, sabe? Eu falo isso porque com esse trabalho, entre outros que eu venho trabalhando, assim, eu tenho pensado muito nisso, é uma coisa que é, tipo, se eu for pensar, é uma coisa que no meu TCC, sabe, estava escrito sobre isso, que inclusive foi o meu TCC quando eu formei na graduação, foi sobre neotribalismo, né, a queda da individualidade do homem, né, que era um livro que chama O Tempo das Tribos, de um sociólogo francês, que chama Maffel Mafestoli, e que nessa época eu estava estudando essa questão assim, né, de entender como se viveria, como seria viver socialmente em agrupamento, né? E hoje eu vejo que e isso é muito aliado à tecnologia, né, principalmente assim hoje em dia, esse novo tempo das tribos, né, essas novas conectividades que a gente tem hoje através desses agrupamentos, né, do cotidiano. E que a gente vai formando esses novos seios familiares, né? Essas novas redes, né, de afeto, assim, acolhimento. Então,
eu sou muito honrada, tipo, por ter as pessoas que eu tenho hoje ao meu redor, enquanto parceria. Vida, sim. É, tem alguns coletivos que trabalham comigo, que a gente trabalha junto e que a gente consegue construir coisas assim, que seriam inconstruíveis, sabe? Que seriam inimaginadas se não, se eu tivesse trilhando esse presente sozinha, assim. A gente acabou de fazer um trabalho, inclusive, falando também sobre agrupamento e coletividade. Eu tenho há 2 anos eu tinha um projeto de fazer um financiamento coletivo e vinha testando, estudando o que seria isso dentro do meu trabalho, né? O que seria fazer um financiamento coletivo dentro do trabalho que eu faço. E aí eu fui tentando conectar e entendendo que faria muito sentido, né? Pelo que eu faço, pelo que a gente trabalha na plataforma, na Threshold Oficial, que é essa ideia da coletividade, né? Eu acho que é o coletivo maior em massa. Se ajuntando para conseguir dar suporte a um coletivo de 20 pessoas, por exemplo, que é o que acontece, que tá acontecendo, que é o financiamento coletivo da plataforma da Threshold Real Oficial, que é o Levante Threshold Real Oficial que a gente está fazendo, e foi a gente fez um filme que foi gravado no CCSP nessa última temporada da Casa de Criadores. E foi uma coletividade de 20 pessoas trabalhando, infelizmente, até hoje eu acho que isso é muito problemático, a gente falar isso, tipo, ter 20 pessoas trabalhando sem receber, sabe, sem receber nada. Mas tem isso também, né, que hoje em dia os ossos do ofício, na verdade, né? Então, é essa precariedade, né? Tipo, de trabalhar em coletivo e você necessitar de 20 pessoas para executar aquele trabalho. Essas 20 pessoas existirem ao seu redor, essa equipe, e o trabalho acontecer, tipo, com muita excelência, muita excelência, muita excelência. Vocês podem depois conferir o filme do Levante Trash Real Oficial. E aí você perceber que tudo isso só existe porque pessoas estavam ali trabalhando para que acontecesse, independentemente de qualquer coisa, sabe? Eu acho que é meio até que uma coisa meio que espiritual, sabe? Chega a ser sobrenatural, sabe? Tipo, você trabalhar, fazer um trampo tão bonito, tão importante, mesmo sendo você estar sendo paga justamente, ou que esse dinheiro tenha vindo de algum lugar, assim, que não existisse. É incrível quando a gente consegue trabalhar na precariedade, entregar um trabalho com excelência, mas que... Será que eu vou ter comida na minha mesa amanhã para eu comer, sabe? Será que eu vou ter dinheiro para pagar a minha luz que cortou, sabe? Na semana passada, eu fiquei 4 dias desesperada sem poder trabalhar porque minha luz estava cortada. E aí acontece essa espetacularização, né, da coletividade também. Porque, tipo, e aí? Quem está pagando, sabe, essa coletividade? A gente tem um financiamento de R$ 30.000, ficamos com 2 meses online. E a gente conseguiu atingir até agora 20% da meta. E aí vamos ficar mais um mês para a gente conseguir atingir a meta, que é R$ 30.000. E é o que a gente precisa para tanto pagar a equipe dos projetos que estão acontecendo, quanto para a gente conseguir pelo menos dar um start, sabe? Levantar o corpo e falar assim: vamos comprar uma máquina, vamos comprar um material para a gente trabalhar, vamos alugar um espaço para a gente trabalhar, para a gente conseguir. Sentar numa mesa com iluminação, com luz e com internet para a gente conseguir trabalhar e pensar, e depois a gente, a partir disso, conseguir construir outros imaginários possíveis. É isso, assim, eu vejo que trabalhar em coletividade é um trabalho árduo, mas que eu acho que é um futuro, né? Um futuro possível, assim. Muito interessante o que você falou.
Eu até estava numa discussão sobre algo parecido assim essa semana, que é as vantagens e as desvantagens, né, de se trabalhar em equipe ou de até conseguir fazer várias funções num mesmo projeto, né? Existe essa romantização da arte, de que a arte é um dom, de que a arte vem de dentro, e a gente acaba descartando a arte como ofício, acaba descartando que as pessoas que estão envolvidas em qualquer processo criativo se empenha, paga contas, né? Então, é muito interessante a construção coletiva, porque ela permite que coisas aconteçam que talvez não aconteceriam se uma pessoa estivesse fazendo sozinha, né? Mas, ao mesmo tempo, a gente tem que se questionar, poxa, que chato é ter que recorrer a um monte de pessoas que estão dispostas a fazer sem ganhar nada, porque não temos condições de pagar, porque não temos um apoio, ou porque existem dificuldades específicas que impedem a gente de estar dando esses passos, né? Sem precisar desvalorizar também o serviço do outro, da outra, né? Porque a coletividade corre esse risco, né? Eu trabalho muito em parceria com outras pessoas, sempre trabalhos voluntários, né? Mas dá essa dor, dá essa dor. Dá essa dor porque às vezes uma pessoa que está fazendo um serviço comigo, está fazendo alguma parte específica, está passando aperto. Ou eu estou passando aperto também, mas estou editando um vídeo para alguém, estou fazendo alguma coisa do tipo. E é extremamente complexo, porque aí também esse agrupamento permite, né, de alguma forma, que algo surja e que possibilite um recomeço, né, um recomeço mais monetizado, ou a ideia de captar coisas, né, captar recursos. Então, a organização coletiva, ela é uma ferramenta, mas, infelizmente, a construção que temos de arte, a ideia que temos de arte, né, de que ela vem do dom, de que ela vem do amor e que ela está no plano da imanência, a gente acaba não tendo os recursos que a gente precisa, né? Então, a coletividade, ela é uma solução, é uma forma que temos encontrado aí para poder nos organizarmos, fazermos acontecer, né? Mas tem essas problemáticas que você apontou, que são sérias, né? Será que eu vou ter dinheiro para pagar minha luz? É muito bacana a gente gostar de um projeto, se identificar com um projeto, né? Mas é muito ruim você não ter condições de fazer aquilo ali com calma, com tranquilidade, porque você tem que pagar a conta. Você não pode dedicar o seu dia todo editando um vídeo ou fazendo alguma coisa assim, porque você tem que sair para trabalhar para poder comprar o pão. São coisas bem. São problemáticas bem sérias que a gente atravessa, mas eu acredito também que esse momento de pandemia está fazendo a gente repensar muito essas relações, né? Eu acho que pensar as organizações coletivas antes da pandemia e pensar elas agora, já temos aí algumas variações, algumas coisas novas emergindo que, enfim, eu não sei nem dizer se são coisas benéficas ou não, porque é tudo muito novo, né? A pandemia colocou a gente num ponto também onde tivemos de nos reinventar, né? E falando em reinventar, eu queria saber de vocês quais as experiências que vocês passaram durante essa pandemia, assim, em relação a processos criativos que marcaram de alguma forma. Se teve algum edital que vocês participaram, algum projeto que foi bem interessante, quais foram os feitos de vocês assim ao longo da pandemia? A ordem que vocês quiserem. É muito doido pensar assim que esse período da pandemia, acho que a maioria das pessoas pode ter acontecido isso. Parece que estava o momento do boom, né? Parece que assim ia virar uma chave, todo mundo ia ficar milionário, ia todo mundo ficar, ia tinha o trabalho dos sonhos já pronto ali para
já fechado. Eu tinha vários trabalhos para acontecer, e aí, tipo, veio a pandemia e quebrou tudo, caiu tudo por terra, e nada mais foi igual, assim, nunca mais. E eu acho que eu não, eu tentei não me desesperar sempre, né? Meditando, fazendo muita meditação, uma terapia, né? Continuando fazendo uma terapia para segurar a onda. E a começar a aparecer alguns projetos que foram, tipo, que foram acontecendo, projetos super importantes, assim, para minha carreira e para minha vida. Nesse período, né, de pandemia, parece que a gente já está 5 anos, né, preso dentro de casa. Mas tem pouco tempo, assim, né? Se for pensar em tempo. Mas tiveram alguns trabalhos importantes, sim, que aconteceram. Dentre eles foi produzir, junto com Ventura Profana, a visualidade do álbum dela, né? Traquejos Pentecostais para Matar o Senhor. No momento em que eu estava morando ainda em Belo Horizonte, e no momento também que eu estava com minha mãe em hospital, internada com câncer, e paralelamente, assim, acontecendo tudo isso ao mesmo tempo, eu sinto que, tipo, eu acho que eu sou blindada mesmo, sabe? Blindada, gata blindada, porque, tipo, tudo isso acontecendo ao mesmo tempo, e ao mesmo tempo eu produzindo um figurino para Ventura. E fazendo as coisas acontecerem, assim, sabe? Vendo ali todo aquele caos e continuando a vida e fazendo acontecer, até que eu passo por um luto, minha mãe falece, morre, né? Nesse tempo. E eu estava ali com ela também, fiquei no hospital com ela 20 dias, com ela internada. Foi uma negligência do hospital, inclusive, ela nem morreu de câncer, morreu de infecção hospitalar. E aí, porque é um corpo preto no estado, né, jogado no estado, não vai ter muito socorro. Mas tiveram trabalhos que foram super importantes, assim, tipo, principalmente esse contato com Ventura Profana, que é uma amiga e é uma artista incrível, tipo, uma das maiores artistas, assim, que eu conheço vivas hoje no Brasil e no mundo, né? Eu acho, Ventura Profana, de todos os feitos que ela tem trazido ao mundo, por todas as todos todo o pensamento dela é muito simples, né? Tipo, a nosso pensamento é muito parecido, assim, de que nós precisamos trabalhar umas com as outras e nós precisamos se enxergar, né, uma na outra para conseguir seguir. E aí a gente fez o álbum. E logo depois também eu gravei, né, um filme, que foi para a Casa de Criadores, com ela, com uma das músicas do álbum, que foi, tipo assim, um marco também, assim, no feito, assim, da plataforma, né, da Thresh Hell Oficial, que também foi feito em coletividade, e no meio da pandemia, né, foi um material muito incrível, assim, muito importante para a arte e para a Thresh Hell Oficial. E isso, né? E estar participando desse evento, no meio de uma pandemia, né? Experimentando essa virtualidade, apresentando o trabalho de uma forma virtual e estando morando em Pirapora, que logo quando minha mãe faleceu, eu voltei para Pirapora, e fiquei morando lá por quase um ano, e trabalhando em Pirapora, em Belo Horizonte, São Paulo, fazendo essa ponte. No meio de uma pandemia também, e dentro do ônibus, assim, paranoiada, sem saber o que ia acontecer no outro dia, se eu ia estar gripado, se eu ia estar. Nossa, foi um caos, assim, porque não tinha como eu ficar dentro de casa, não tinha como eu ficar linda, fazendo a unha, sabe? Não teve sítio, não teve como ir para o sítio. Conheço muito gato que foi para o sítio, né? E não tinha sítio. Eu tinha que viajar para trabalhar, e aí. Dentro disso, tipo, a saúde mental também ficou abaladíssimo, porque você não sabia se você estava gripado de corona ou se você ia morrer daqui 3 semanas. Aí, ao mesmo tempo, tudo acontecendo, assim. Foi um processo bem profundo, assim, passar por essa pandemia trabalhando e fazendo todos os projetos que eu fiz, né, até agora.
Bom, agradeço por ter compartilhado isso. Vejo muita resiliência aí, né? Não tem outra palavra que defina. Que bom que você conseguiu passar por tudo isso, se reinventou. Vocês estão me ouvindo? Eu não sei se eu estou ouvindo vocês. Alguém pode falar alguma coisa só para eu Eu acho falar que na é a palavra? fúria travesti. A fúria travesti. A É a fúria fúria travesti travesti. que faz você segurar todos os rojões possíveis vindo de todos os lados. É isso. Você falou da paranoia dentro do ônibus, e eu lembrei de algumas paranoias que eu tive durante a pandemia, né? Porque assim, um espirro e a gente já pensa, puxa, eita, que. Eu vou no mercado, eu volto do mercado, agora eu vou ficar 3 dias sem contato com ninguém, porque eu não sei o que está acontecendo. E produzir no meio disso tudo, né? É louco porque é uma válvula de escape, né? A gente acaba distraindo um pouco, mas a gente também se coloca em risco. É complexo, mas quando a gente olha para trás também, e se não tivéssemos enfrentado esses dragões, e se não tivéssemos feito o que fizemos ao longo dessa pandemia, né? Então é sobre fúria mesmo. Ziel, você vive em aldeia? Não, hoje eu vivo em Recife, né? Como eu falei, desde 2015 eu vim para devido curso e desde então eu fico nesse intercâmbio, né? Nesse trânsito entre aqui e minha comunidade, mas sempre nessas relações. Você cresceu. Você cresceu numa aldeia. Nasci. E como que foi para você esse choque? Falamos aqui sobre coletividade, né? Sobre essa relação comunitária. E aí você tem isso no seu DNA, né? Você sai de uma aldeia e agora você está aí em Recife. E, bom, imagino que o choque, né, deve ter sido enorme, porque muda toda a logística, né? Toda a logística. E aí eu queria que você comentasse um pouquinho sobre isso também, e como que essa perspectiva mais comunitária, né, ela acaba entrando dentro do seu trabalho hoje, da sua visão de trabalho hoje, se existe alguma relação de fato. Então, eu queria falar que eu me identifiquei com muita coisa que a Dione falou, né? Sim, muita coisa mesmo, sobre trazer ser o primeiro, né? O único, não é nem o primeiro, assim, mas o único a ocupar, entrar em alguns espaços, né? Esses espaços legitimadores, desde a própria academia mesmo, desde a minha turma, enquanto, né? A única pessoa que se auto-identificava que era indígena, enfim. E dessa coisa de problematizar também, eu achei muito interessante, porque eu estou concluindo meu TCC agora, assim, e eu me vi muito na fala de Dione de questionar o conceito de moda, né, e refletir sobre isso, que não nos pertence, não nos contempla, assim, muitas vezes. Um dos grandes problemas na minha escrita é não utilizar a palavra arte, sabe? Tipo, tirar mesmo. Porque uma das minhas reflexões, eu acho que algumas coisas a gente tem que romper, na verdade. Não dá mais nem para ressignificar, né? Não importa se vou chamar de arte indígena contemporânea, vai estar lá arte. E isso é o significado, né? Isso é um código. Então, é muito bacana essa reflexão sobre tentar romper, não é nem ressignificar, né? Não é nem, mas é romper e trazer mais de nós, né, para esses mundos. E aí é nesse lugar de trânsito mesmo. E aí cai na pergunta de Grandina, e é muito bacana esse trânsito, porque é o meu trânsito, é o trânsito de cada um daqui, né? A gente, de alguma forma, a gente consegue transitar, né? E eu acho que essa é a força do trânsito, né?
do trânsito, do transe, de caminhar, de andar, de poder perfurar e adentrar, e nesse adentrar romper com muita coisa, né? Eu acho que, cara, foi muito impactante sair de uma comunidade, uma cidadezinha, que é, enfim, outra lógica, e do nada cair de paraquedas sem conhecer absolutamente ninguém em Recife. Eu só passei um ano trabalhando e vigilando para juntar dinheiro para poder sair. Tive que passar no concurso público para, enfim, e cair de paraquedas mesmo. A única orientação que eu tive realmente foi esse professor, que me orientou, que sempre passou boa parte do tempo, inclusive vindo, né, trazendo comida da minha comunidade para mim me alimentar, porque também não tinha dinheiro para comprar nada, assim, um perrengue. Além do choque cultural, né? Absurdamente, assim, tá talvez na maior capital do Nordeste, um Andaz, né? Recife é encruzilhada, muita coisa passa por aqui, né? A questão cultural é assim gigantesca, né? E isso me impactou muito, assim, ampliou muito o meu olhar, né? Tipo, estar no Centro de Artes e Comunicações, né? E nessa relação, até de me entender esse meu olhar distante, né, de onde a minha compreensão, de eu compreender melhor essas problemáticas, essas camadas, né, que muitas das vezes a gente habita esses territórios, esses espaços, e a gente não tem essa consciência, né? E é bacana esse olhar distante, esse distanciamento, né? É isso, mas eu acredito no poder de transitar, de caminhar. Eu acho que isso é crucial para que possamos nos tornar viventes com as diferenças, né? E compreender e entender as diferenças e juntos seguir adiante, né? Eu acho que é isso. E eu sigo nesse acreditar. Isso que você falou é muito interessante, né? Que esse movimento de deslocar-se, né? Mudar ali esse trânsito, ele muitas das vezes ele vai permitir que a gente se enxergue de uma maneira que a gente não tinha se enxergado antes. Eu, por exemplo, como a Dione, sou de Minas Gerais, hoje eu moro aqui na fronteira com Paraguai e Argentina, e foi um choque para mim. De repente está aqui no sul, está numa tríplice fronteira, vindo de uma cidade do interior de Minas Gerais. E muitas das coisas ali, das minhas práticas, do que está ali no meu repertório social, quando eu cheguei aqui, isso aí, pá, quebrou também. Foi um soco na cara, né? E aí eu olho para o outro aqui, mas também olho para mim lá atrás. E nesse movimento de olhar quem eu sou lá e quem eu sou aqui, eu consigo perceber o quanto eu mudei, o que que ainda se mantém, o que que sou eu, o que que não sou, sabe? São movimentos muito interessantes. Uma coisa que você falou da questão da arte é bem louco, né? Acho que estamos num ponto realmente hoje onde ressignificar algumas coisas não adianta, né? Só ressignificar não contempla, não gera a mudança que precisa ser gerada, né? Algumas coisas, inclusive, nem têm que ser ressignificadas, né? Tem que ser apagadas mesmo. Outras coisas novas também têm que surgir, né? Para que a sociedade, de fato, desenvolva e a gente aprenda a conviver com as diferenças. Para que a gente se torne, né, seres humanos mais tolerantes, é necessário fazer esses movimentos, né, de deslocamento, de olhar para o outro, de olhar para si mesmo e pensar, gente, o que eu sou? De onde eu venho? O que que eu correspondo, né? Estamos num país enorme, com muitas variações, muitas etnias, muitas culturas, muitas práticas distintas, né? E tudo isso acaba sendo colocado dentro da caixinha da arte, né? Essas manifestações são colocadas dentro da caixinha da arte, e aí é aquela coisa, a gente acaba recorrendo à Europa até quando a gente quer ser decolonial, né? É uma tristeza que para poder, às vezes, falar de decolonidade, a gente vai ler alguém
da França, porque existe uma carência, às vezes, de pensadores, de pensadoras aqui no Brasil ou em algum outro país da América Latina que faz tal movimento. Hoje, não tanto, né? Hoje, dos anos 70 para cá, por exemplo, a gente tem muito teórico, muita gente fazendo pensamentos incríveis sobre decolonialidade, mas às vezes esses movimentos também vêm de fora, né? E isso também é complexo, porque aí se a gente pensar que a arte é por si só, né, um conceito europeu, o que a gente faz com isso, né? A gente coloca um composto ali e chama de arte tal coisa, ou a gente dá um novo nome para isso, né? Igual tem um artista que eu indígena que é amigo, e ele fala que a galera considera o trabalho dele tipo futurismo indígena. E aí ele fala, não sei porque a galera fala que o meu trabalho é futurismo. Não existe a concepção de futuro para mim, porque se a gente destrói o presente, não tem futuro. Então, na visão dele, a forma com que estão definindo o trabalho dele não corresponde ao que ele faz, muito menos com o que ele pensa. Então, a gente cai nesses abismos, né? Quando a gente tenta definir, às vezes, algo que não está dentro do definível, né? Eu acho que o Brasil, por si só, ele tem tanta diversidade, tantos hibridismos, que algumas coisas não se definem, né? Algumas coisas não dá nem para dar nome. As coisas só acontecem, né? Estão aí no tecido social. Bom, pessoal, considerações finais, tem alguma coisa que vocês gostariam de falar, compartilhar? A gente está chegando aqui nos finalmentes. Esse é o momento de mandar beijo. Na verdade, eu queria só. Porque uma coisa que alguns momentos veio assim na minha cabeça, de pensar que a gente está dentro de uma plataforma que tem essa intenção de fazer essa conexão, né, do Brasil com a França, de pensar que a gente está falando aqui sobre decolonialidade e imaginar que eu acho que estar nesses espaços, estar nessas encruzilhadas, né, mostrando o que aqui a gente é, falando o que a gente é, e falando com eles também que a gente está aprendendo que o que é deles, o que vem deles e que a gente aprendeu, que era o absoluto, a gente está entendendo que não é mais, sabe? Que não é mais e que existe sim uma retomada, porque existe a vontade de ir para a França, sim, ela existe mas existe a vontade de ir para a França fazer uma retomada, né? E essa retomada é financeira, principalmente, através de um cachê, através ali de algum fomento, né? De alguma instituição que seja de lá. E essa retomada para a gente estar nesse espaço falando que a gente aprendeu que o que eles ensinaram para a gente não é a nossa vivência, que não é o que a gente precisa. O que a gente precisa só é essa retomada mesmo de estar nesse espaço, essa retomada de estar nesse espaço falando com eles, às vezes, cara a cara, de que o que a gente aprendeu, o que a gente reaprendeu e o que a gente não está mais ressignificando, né? Que a gente está criando as nossas próprias narrativas e eles precisam pagar para saber o que que é essas novas narrativas também, que eles precisam colocar dinheiro no nosso bolso, principalmente de travestis, pessoas trans, pretas, periféricas, não binárias, de que é sobre isso, assim, deles entenderem qual é essa nova perspectiva, né, brasileira a respeito da Europa, que hoje em dia eu acho que é mais ou menos baseada somente e unicamente na produção do nosso conhecimento daqui, lá e nessa troca também, né, financeira, que eu acho que é muito necessário que seja fomentado, né, as nossas pesquisas, nossos estudos, que a gente possa ganhar na moeda deles, né, que aqui vale muito mais, que a gente está no capitalismo, a gente não tem como a gente sair dele, a gente precisa sobreviver. E é isso, assim, falar sobre
só ter esse apanhado, assim, né, de a gente entender onde a gente está, em que terra estamos pisando, né, nós aqui enquanto pessoas dentro de uma reunião para falar sobre um assunto. E eu acho que é isso, assim, agradeço todo mundo, agradeço a oportunidade, o convite, de estar podendo falar aqui, de explanar minhas ideias, e é isso. Bom, eu quero agradecer muito vocês pela contribuição, pela troca, foi super enriquecedor escutar a opinião de vocês, a visão de vocês diante de diversos assuntos, agradecer novamente a oportunidade do Casarara de reunir pessoas aqui que propõem essas trocas, né? A galera da França aí, queremos um aqué, manda um aqué para nós. Bom, eu agradeço bastante a participação de vocês. Você quer falar, Zé? Sim, vai lá, fala aí. Não, então, eu só queria também agradecer também a oportunidade, né, de estar com vocês hoje, ampliando também o meu olhar, né, sobre muitas questões. Eu acho que a Gione, ela fala numa coisa muito interessante, né, e a gente pensa que, quando fala em remuneração, mas é pensar que vocês, né, pensem em projetos, em políticas, né, que nos possibilite esses reencontros, né, esses encontros, né, dessa forma que garantam a nossa sobrevivência, né, e todos sabem, né, o contexto e o lugar que ainda, infelizmente, ocupamos. Isso é muito bacana, né, tenho imensa vontade também de ir à França, até porque no século XVII o meu povo foi aliado aos franceses, né, em um momento contra os portugueses, e eu acredito ter muita coisa sobre o meu povo nos museus, aí nas reservas técnicas, nas coleções sobre o meu povo, e pensar a possibilidade, sim, de residências, de projetos, de políticas que nos possibilitem esse intercâmbio, né, de forma digna, né, de forma como tem que ser feita. É isso, gente. Muito obrigado pela partilha, pela escuta. Gratidão. Bom, gente, antes de encerrar rapidinho, só quero avisar para vocês que aqui no cantinho tem um QR Code, e esse QR Code aí é para a galera que estiver disposta a fazer doação. Todo o dinheiro arrecadado, ele vai ir para Casa Quilomba 717, que é em Campinas. É uma casa de acolhimento à comunidade LGBTQIA+. E, bom, qualquer valor é muito bem aceito, ajudar é importante. E, Gangrena, você quer falar também, finalizar? Vai lá. Sim, eu também quero agradecer aqui a conversa, foi uma experiência incrível. E também só quero deixar uma pontuação final, assim, de que a gente questionou bastante sobre, né, as palavras, né, sobre moda, sobre arte. E também chegar num ponto de que talvez a gente um dia nem precise mais de palavras para chegar onde a gente quer chegar, porque a nossa potência, ela é grande, ela é uma mensagem também. Então, só a gente estar aqui ocupando esses lugares e falando e existindo e continuando fazendo o que a gente faz, é uma coisa que não vai ser parada, sabe? Não tem mais como parar. Então, é só, tipo, como... É um aviso nosso de que, independente do que as pessoas impuseram na gente com palavras e coisas, que isso vai ser quebrado e que a gente vai chegar, mesmo sem, sabe, sem o apoio, sem a grana, a gente vai chegar. É bom ter a grana, é bom ter o apoio, a gente merece, mas a gente vai chegar também, entendeu? Então, agradecer também e deixar esse ponto aí final. Bom, é isso aí então, pessoal, valeu, espero que vocês tenham gostado do papo, continuem aí ligados no Casarara, que continua, e valeu!